Quem não tem ambição não chega em lugar nenhum, entendeu? E eu gosto das pessoas ambiciosas, que querem cada vez mais. Que só assim a gente vai pra frente. Então, os jogadores se apresentaram bem, né, devido às respostas das avaliações feitas ontem. Ontem foi um dia cheio de manhã e à tarde com as avaliações médicas, as avaliações físicas. Se apresentaram bem. Através dos números a gente consegue identificar, individualizar, já incrementar as cargas nos processos de treinamento de força, neuromuscular, os treinamentos de resistência, todos integrados com bola. O que ajudou bastante foi, a partir do 15º dia de férias, todos já começaram uma atividade voltadas para força, voltadas para resistência. A gente conseguiu monitorar e a gente já começou o processo de retomada de treinamento de força, né, individualizada, e conseguimos então trazer para o campo e integrar com o trabalho já técnico com bola, tentando ao máximo potencializar já essa condição física com bola, no processo técnico, junto com a comissão técnica, com o Abel, potencializar dentro do trabalho dele já a nossa parte física. Foi bem agradável essa apresentação devido ao cuidado individual que cada um teve. Devido às respostas das avaliações, a gente consegue então, talvez até pular etapas, atingiu um pico de performance que a gente pode falar aqui. Talvez aconteceria daqui a um mês, trazer um pouquinho assim, entre 3 e 4 semanas, antecipar um pouquinho para a terceira ou quarta semana, vamos ver se a gente consegue, em cima desse trabalho de campo, monitorando dia a dia, individualizando cada vez mais as cargas, tirar o melhor de cada um. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você.